Aqui são alguns trabalhos do Vlad, gente. Olha que coisa mais linda. Tudo no papel. Bom, o Vlad arrasa, né? Clube. Ah, é o Clube dos Paninhos. Maison du Atelier. Ele tem mais Scrap Brasil, eu já passei por aqui não sei quantas vezes. E assim a gente vai. VSP Papéis. Bonecas e costurices feitas com amor. Quem diz que é feito com papel, gente? Presta atenção. Olha que coisa mais linda. Tudo com papel. Olha aquele vestido marrom. A Branca de Neve. Tudo no papel. Bom, com papel a gente faz trabalhos maravilhosos. Olha isso. Para quem gosta de origami.
coisa linda, gente. Né? Ali também temos a parte da cartonagem, as caixinhas, que é uma das minhas paixões. Isso. Preciso de umas flores dessas, gente. Olha que lindas.